Esse é o canal Kids Brinquedos Surpresas. Nós temos aqui 1, 2, 3, 4 potes de massinha da galinha pintadinha. Vamos ver o que tem dentro de cada uma delas. Vamos começar com a massinha número 1 da galinha pintadinha. Massinha cor-de-rosa. Uau! Massinha rosa. Será que temos aqui? Vocês sabem? Nós temos a Sky, a cachorrinha da patrulha canina. Agora vamos ver o potinho número 2 da galinha pintadinha. Massinha amarela. Nós temos a Peppa Pig. Pote de massinha número 3. Massinha vermelha. O que será que temos aqui? Uau! Nós temos a Minnie Mouse do Disney Tsum Tsum. E o nosso último pote número 4, com a massinha na cor azul. Massinha azul. E nós temos a Dory, um peixinho muito bonitinho. Uau, agora nós temos ovinhos surpresas. Ovinho lilás. Uau, e nós temos a borboletinha. Ovinho vermelho. Dona Baratinha. Ovinho azul. Galinha pintadinha. Ovinho amarelo. Pintinho amarelinho. Turminha, se você gostou das nossas surpresinhas e quer ver mais vídeos de brinquedos, surpresas, galinha pintadinhas e muito mais aqui no canal, não se esqueça de clicar no gostei e se inscrever para receber os próximos vídeos. Um beijo e até o próximo. Tchau! E para ver mais vídeos legais, clique em gostei e se inscreva no canal para receber mais vídeos. Até o próximo. Tchau!